Fala aí, pessoal, beleza? Estamos aqui com mais uma gameplay de South Park The Stick of Truth. Deixa eu ver a missão aqui que a gente precisa fazer agora. Falar novamente com o Sr. Kim. Pô, que aí já insta lá. Vou ter que ir andando mesmo, velho. Sou preguiçoso, não gosto de andar. Mas, rapaz, bora, na onda, viu? Oxi. They came out of nowhere. There Vieram was a do huge nada, rolou um earthquake, baita terremoto. and Meu then quintal pegou fogo. there was burning in my yard. Didn't you hear about it? It's all over the news. Here, look. And that a large earthquake and several fires in the South Park area last night woke many residents from their sleep. Here with the report is a midget in a bikini. Tom, government workers here are assuring everyone nothing out of the ordinary has happened. They Caramba. claim that the only reason huge tents have gone up to cover this area is to mask the construction of a new Taco Bell, which will open sometime later this month. Thanks, Midget. I do love me some Taco Bell. The mayor of South Park states that last night's tremors and fires are under control and that hopefully schools and businesses can open again. Eu ia fazer uma missão e apareceu outra. The Os elfos levaram o cajado de novo. Totally cheating. We specifically said no trying to take the stick at night. Elves are dirty little liars and we have to lay waste to their entire base. You have some incredible ability to make friends quickly, Sir Douchebag. I'm sending you on a quest to go out into the lands of Zaron and recruit a Facção do whole other Castelo faction Cop. to Koopa Keep. Find the goth kids and give them this letter. Get them to join our kingdom Encontre and os we goths, shall traga lay waste essas to gatas Power aí. Up once and for all. Fucking cheaters. Trapaceiros. Meu Deus, né? É, vamos ter que dar um saque lá nos góticos mesmo. Pô, velho, ia sair pra fazer uma missão, apareceu outra. Qual é, velho? E aí, Kernen? Ele tá me seguindo do nada. Ah, tem a bandeirinha aqui pra gente agilizar, né? Com a bandeirinha dá pra se teletransportar. Os góticos ficam aqui no colégio. Pronto. Jogo rápido, entendeu? Pra não ter que andar batendo certo. Pronto, aí acho que os góticos ficam aqui escondidos. Deixa eu ver. Caraca, mano. Cadê eles? Aqui tá aberto? Não, tá fechado. Deixa eu ver o que é que é. Pronto. Who's that? I think it's Quem that é ele? New kid people are talking about. Beat it, new kid. This area is strictly for goth kids. Área exclusiva pagode só tem eles, quatro pessoas. E aí? Oxi, já leram? Join the Kingdom of Koopa Keep to battle the wicked elves. All Novas recrutas são bem-vindas. Sorry, Frodo. We don't play dungeons and douchebags. Yeah, beat it, new kid. Oh, come on, let's do it. We never do anything. No way. A gente nunca faz nada. What this kid asks us to do? He's a conformist. Look at his clothes and his hair. Olha a roupa dele, rapaz, yeah, julgando a aparência, right clothes and some cigarettes and coffee and then talk roupa to decente, um cigarro. Yeah, meu Deus. A conformist, then you need to look um descaso. Exactly like we do. Then maybe we'll consider hanging out with you. Pô, vou ter que ficar igual a eles. Inconformista. E tá rolando a musiquinha aí, viu? Prove a si mesmo, a gótica entrou, encontra alguns cigarros. Encontrar café. Sorry, I've already got friends. Comprar roupas góticas. Comprar luva gótica. Onde é que tem aqui um. Comprar um chapéu gótico? Onde é que tem um negócio de. Como é que diz? De loja aqui. Aqui é o quê? Bar. Onde é que tem loja de roupa aqui? Não faço a mínima ideia, mano. Cafeteria. Nada mais gótico do que beber café. Que merda. Compre o traje gótico, é tudo aqui, ó. Eu vou aproveitar a bandeirinha pra me teletransportar. Deixa eu ver se dá pra fazer amizade com esse povo aqui. Não deu, não. O pessoal ali tá. Tá na onda. Eu já vou me teletransportando pra cá, ó. Ponto de ônibus. Foi aonde mesmo? Acho que foi pro lado de cá, ó. Missão aqui, ó. A bandeira mais perto é aqui. Caramba, mano, que loucura. Onde é que é? Acho que é na mão desse cara, né? Aqui, ó. Vou te fazer um preço bom, é melhor mesmo. Aliás, não, tô com 200 dólares, tô cheio da grana. Cadê equipamentos? Roupa gótica. Perca a fé na humanidade a cada rodada. Misericórdia. Ganha individualmente por insultar os outros. Oxi. Deixa eu ver como é que vai ficar. É praticamente só o de preto. Não é necessário. Menos 20% de carisma, que horrível, velho. Mas aí é a missão, né? Vamos ter que adquirir aqui. Deixa eu ver o que é que tá precisando mais. Missões. Formar aliança com o gótico. Compre chapéu, pá de luva, traje, vista, café.
Contra o maço de cigarro em algum lugar de South Park. Oh, eita, pô, bati no cara sem querer. Peruca de emo, tem isso daqui também, ó. Delineado preto, será que isso entra também? Nem sei, mano. Deixa eu ver. Acho que só, né? Pronto, acho que já acabou. Ah, agora tem que ir no inventário e mudar. Pronto. Mais o que? Arma. Acho que tinha um. Aqui, ó. Peruca de emo. Pô, ficou massa. Eu tô gostando. Olho roxo, delineado preto. Pronto. Goticão. Massa. Agora tem que ir lá no outro lado aqui. Ah, objetivo concluído. Boa. Agora tomar um cafezinho. Ó, um Chipokumon aqui, ó. Como é sonda, comando de amigo. Ah, acho que... Não sei como é que pega aqueles Pokémon ali debaixo do banco. Não faço a mínima ideia. Comprar. Pô, café é caro, mano. Cura, café, irmão Chewik. Aqui, um dólar, isso é barato. Item da missão. Agora, onde é que eu vou achar cigarro, né? Não sei pra que isso. Criando. Hey, there he is. New kid. New kid. Boa. New King has requested your presence. You can either come quiet, but I warn you. Fighting this fight at this point in the game is a complete waste of time, and you might as well skip it and just come with us. Como é que eu vou? Eu tô fraco sem equipamento nenhum, vou ter que lutar contra esses caras, velho. There is no way you can win in fighting. Okay, let's get this over with. Pô, velho, treta logo agora, fazendo a missão aqui de boa, velho. Deixa eu ver o que é que dá pra fazer aqui, velho. Eles têm muita vida, velho. We're still doing this, right? Pronto, deixa ele atordoado. Sobrecarga de mana. Que onda é essa? Me caguei, velho. Que onda é essa? Deixa eu ver a habilidade do Canyon. Olha, invoca um unicórnio mágico a atropelar uma fileira de inimigos. Rajada. Apeste as teclas a serem exibidas. Pô, tem que ser muito rápido. Pua! Caraca, mano, que isso? Foi muito rápido. Kenny morreu. Pô, perdi, mano, que merda. E agora? Pô, os caras muito fortes, velho. Eu tava sem equipamento. Caralho, mano. Opa, aí fomos presos, velho. E agora? Então você é o novato que todo mundo tá falando. Ele se acha o fodão. É mentira. Você tá escondendo o cajado, é trapaça. We tracked a Twitter Raven who says you are currently trying to recruit the Goths for the Wizard. Go recruit them, but bring them to us. Then we can ransack Carbon's stupid kingdom and pegar o cajado de volta de uma vez por todas. I'm trusting you to do what's right. And kid, if you betray us, we'll tell everyone you're a butthole. Meu amigo. Caraca, velho, agora eu tô no lado dos inimigos. Our king may trust you, but that doesn't mean I have to. The humans have raised banners around town claiming elf ter- Que onda, vou restaurar o equilíbrio. É, o local é praticamente parecido com o outro, né? Aliás, não, aqui é mais bonito, ó. Tem a árvore no grandona. Trick, destruir a faixa do parque infantil. Deixa eu ver como é. Será que dá pra ver a visão daqui? Não, não tem visão, não. Pô, massa, velho. Pô, galera, triloco, velho. Acho que isso já é uma coisa forçada do jogo, porque do nada, quando tava fazendo a missão, botaram um boneco muito overpower e aí, tipo, pra eu já me desequipar, tá ligado? Acho que já é uma parada forçada do jogo pra eu não conseguir passar e ser apreendido mesmo, mas aqui tem muito recurso. Mas vamos ver o que é que vai acontecer daqui pra frente, beleza? Eu fico por aqui, a gente vai... Olha, ganhou uma parada aqui.
Vamos continuar os próximos episódios aí. Fiquem ligados no canal. Beleza? Valeu, falou, fui.